Gente do céu, tô limpando aqui o ventilador meia hora, que vocês até viram aí. Nossa senhora, tá bem difícil, né? Ó, já tô limpando aqui a tampa, ó. Agora eu vou terminar de limpar. Vou colocar aqui no time-lapse. Pera aí. Pode limpar. Olha. Olha a frente. Ai, machuquei. Prontinho. Agora, outra tampa depois eu falo de novo. Ninguém merece. Vamos molhar. Molhar. Deixa eu passar. Ih, que nojo. Espera bem. Você vai pegar a fita? É não. Ai, meu braço. Gente, por favor, deixa o like no canal, porque isso aqui é cansaço. E compartilha o vídeo, por favor. Obrigada. Assim eu quero muito. Misericórdia. Bora molhar, vamos ver como é que molha. Pronto, agora só. Meu Deus do céu. Meu Deus, meu Deus. Rapaz, olha a marcação. Vai, por favor. Nossa, já tá esgotado. Ninguém merece, socorro. Like pra continuação, dá e se inscreve. Depois.